cara. Alguns dos parceiros que já tocaram aqui, eu tive o privilégio de conhecer eles há muito tempo. E uma coisa eu digo para essa rapaziada, para os iniciantes, uma característica que todos têm em comum e preservam muito isso, chama-se humildade. Você vê um Luciano Maia tocar, você vê um Canudo tocar, é uma coisa. Agora, você conhecer a pessoa deles, você passa a ter uma admiração diferente pelos colegas. Assim, a gente tem vários exemplos: Edson Dutra, Adelar, enfim, uma infinidade de nomes que realmente são sucesso no contexto da palavra. E a característica é a mesma em todos eles: a humildade. Por isso é uma mensagem que eu deixo aqui para essa rapaziada que está tocando, que está começando. Preserve esse conteúdo, a humildade. Tendo isso, você chega aonde você quiser. Thank you.
Obrigado, gente. Foi um prazer.